Olá, uma boa noite a todos. Estamos retornando aqui ao nosso conteúdo, né, depois da nossa prova. E eu queria fazer só um rápido comentário a respeito da última prova. O resultado de vocês foi excelente, vocês estão de parabéns à turma toda. Essas questões que vocês responderam foram tiradas de provas de concurso da OAB. Então vocês estão demonstrando que conseguem responder questões de nível de concurso, nível de prova de OAB, e estão preparados para isso. Parabéns mesmo pelo esforço de vocês. Sei que não tem sido fácil, né? A gravação, uma aula online nunca vai se comparar a uma aula presencial, né? Mas nós da FMB estamos fazendo o possível para que as percas sejam o menores possível, que vocês possam acompanhar sempre o nosso conteúdo, né? Então, passada a NP1, nós vamos agora iniciar a matéria da segunda, nossa segunda etapa, né, com a matéria de pessoa jurídica, tá certo? Pessoal, como a minha internet, eu estou num local que a internet não está boa, eu estou com muito problema de conexão, a conexão está muito baixa, eu resolvi fazer, utilizar uma gravação da nossa aula, tá certo? Então, hoje especificamente nossa aula não vai ser ao vivo, justamente para facilitar e a gente não ter muito transtorno aqui com conexão caindo e que eu sei que dificulta muito para vocês. Então, eu estou gravando essa apresentação, vou colocar no YouTube para que vocês possam assistir com a melhor qualidade possível, tá certo? E vou reabilitar o nosso WhatsApp para que a gente possa tá tirando qualquer dúvida, que vocês tenham a respeito da aula de hoje, tá certo? A aula de hoje, como eu já falei, nós vamos ver pessoas jurídicas, desde a constituição da pessoa jurídica, e vamos praticamente terminar a matéria de pessoa jurídica. Vou deixar para a aula que vem só os tópicos de desconsideração da pessoa jurídica, porque entendo que é melhor a gente ver no comecinho da próxima aula, por ser uma matéria um pouquinho mais complexa, tá certo? Para não já abusar da concentração de vocês, tá bom? Então, muito obrigado por mais essa aula. Espero que façam um bom proveito e a gente vai iniciar então a matéria da pessoa jurídica. A matéria de pessoa jurídica. Nós vamos analisar as pessoas jurídicas, tá certo? Eu vou incluir e passar para vocês também um texto de doutrina para que vocês possam aprofundar, tá certo? E na próxima aula a gente separa um momento para tirar as dúvidas, de repente ver alguma questão que vocês tenham necessidade de esclarecimento, tá certo? Então vamos iniciar a aula de hoje, pessoa jurídica, né? Nós estudamos desde então, desde o início do nosso semestre, as pessoas naturais, né? Que são aquelas pessoas, seres humanos, que a partir do momento que nascem, adquirem, como a gente viu, a personalidade natural, né? Contudo, com o desenvolvimento da sociedade, cada vez mais, os seres humanos, pela própria natureza gregária deles, foram vendo a necessidade de se juntar, de se agregarem para conseguir obter alguns objetivos que não seria possível serem atingidos de forma individual, né? Então, o conceito de pessoa jurídica nasce nesse intuito de legitimar a atuação dessas entidades formada por um conjunto de pessoas naturais que tendem a realizar fins em comum, né? A gente tem como conceito principal, o melhor conceito de pessoa jurídica, é de que a pessoa jurídica é um grupo humano, né? Criado na forma da lei e dotado de personalidade jurídica própria, né? Para a realização de fins comuns. Então, a partir desse conceito, a gente pode
inicialmente já afirmar para vocês que a pessoa jurídica ela vai ter uma personalidade jurídica própria, diferente da dos seus membros, dos membros que a compõem, né? Isso se faz necessário, só basicamente, para a proteção, inclusive patrimonial, das pessoas que compõem a pessoa jurídica. Vocês imaginem se a gente não tivesse essa diferenciação patrimonial entre a pessoa jurídica e os seus membros, qualquer que fosse o insucesso de um empreendimento empresarial, por exemplo, acabaria atingindo diretamente o patrimônio das pessoas, dos seus sócios, né? Então, para garantir a segurança jurídica dessas pessoas, faz-se necessário que o patrimônio, o conjunto de direitos e obrigações da pessoa jurídica, ela seja apartado, seja diferenciado daqueles dos membros que a compõem, tá certo? Dos seus sócios, dos seus componentes. Ao longo da história, nós tivemos duas correntes que trataram a respeito da personalidade jurídica. A primeira corrente, como vocês podem verificar do próprio nome, chamada de negativista, ela buscava, afirmava negar a existência da pessoa jurídica, não dando a ela a capacidade de adquirir de forma própria direitos e obrigações. De outro lado, que acabou sendo amplamente dominante, a corrente afirmativista, que justamente afirma e propõe a existência das pessoas jurídicas como seres autônomos, né, dotados de personalidade jurídica própria, certo? Dentre essa corrente chamada afirmativista, isso não é importante para a prova, mas de qualquer forma, vou passar para vocês, porque compõe a nossa matéria, nós temos três teorias básicas, né, que buscam explicar o funcionamento da pessoa jurídica. A primeira, que chamada teoria da ficção, desenvolvida inicialmente por Savigny, sustenta que a pessoa jurídica seria um sujeito com existência ideal, ou seja, ele seria fruto, basicamente, da técnica jurídica. Ele passaria a existir porque estava dotado de um valor atribuído pelo ordenamento jurídico e pela técnica jurídica, certo? E em seguida a gente tem a teoria da realidade objetiva ou organicista, que dizia que a pessoa jurídica não seria fruto da ordem jurídica, mas sim um organismo social vivo. Ou seja, mesmo que o ordenamento jurídico não valorasse, não reconhecesse aquela pessoa jurídica, ele teria existência por si só, porque ele seria o que era chamado, né, como um organismo social. E por fim, a gente tem a teoria mais aceita, que é uma combinação das duas anteriores, que é a chamada teoria da realidade técnica, no que ela diz que a pessoa jurídica ela é personificada pelo direito. Ou seja, ela tem existência fruto da técnica jurídica, mas ela tem uma atuação social na condição de sujeito de direito. Ou seja, no momento que ela é constituída pelo ordenamento jurídico e autorizado o seu funcionamento, ela teria uma atuação social própria e, obviamente, diferente dos seus membros. Ok? Pessoal, e quais seriam os requisitos para a gente constituir uma pessoa jurídica? O primeiro deles seria, obviamente, a vontade humana. É um requisito claro, do próprio conceito, a gente viu que é uma união de pessoas. Então, essas pessoas têm que demonstrar a sua vontade no sentido de constituir a pessoa jurídica. A pessoa jurídica nasce de uma vontade e de uma necessidade humana. Em seguida, a gente tem que deve ser elaborado o ato constitutivo da pessoa jurídica. Esse ato constitutivo,
Acredito que muitos já ouviram falar ou já em casos concretos puderam observar, seria aí o contrato social, no caso das sociedades empresárias, ou o estatuto, tá certo? A gente, no decorrer da matéria, a gente vai explicar melhor isso aí para vocês. Em seguida, nós teríamos o registro desse ato, que vai ser feito ou no cartório de registro de pessoas jurídicas, ou na junta comercial, que é o caso das sociedades empresárias. E por fim, o que a doutrina convencionou chamar de liceidade de seu objeto. O que é que significa a liceidade do objeto de uma pessoa jurídica? Significa que o objetivo dessa pessoa jurídica, é o que essa pessoa jurídica se propõe a realizar, deve ser um objetivo lícito, ou seja, permitido pela lei. Ele tem que ser um objetivo determinado, ou seja, no próprio ato constitutivo, a gente tem que dizer qual é o objetivo daquela pessoa jurídica. Se o objetivo dela é exercer o comércio, se é exercer uma atividade industrial, se é formar um clube para prestação de serviços, né? Esse objetivo tem que ser plenamente determinado. E, da mesma forma, deve ser um objetivo possível. A gente não poderia, por exemplo, constituir uma pessoa jurídica para comercializar um terreno na Lua, porque não seria um objetivo possível. Ele seria determinado, mas não seria possível. Então, esses três requisitos básicos, a licitude, a determinação do objetivo e a sua possibilidade, também fazem parte dos requisitos necessários para a constituição, da pessoa jurídica, tá certo? Pessoal, matéria muito interessante diz respeito ao início da personalidade jurídica da pessoa jurídica. Nós vimos aqui, inicialmente, né, nas nossas primeiras aulas, que a lei determina o momento de início da personalidade da pessoa natural. A gente viu que o Código Civil estabelece que a pessoa natural ela tem o início do nascimento com vida. Para esse início da pessoa natural, basta o nascimento com vida. Não é necessário, por exemplo, fazer o registro do nascimento. O registro do nascimento é um expediente meramente acessório que vai ser feito depois, né? Quando você nasce, quando tem um filho, vai ser registrado o nascimento dele, mas de uma forma acessória, porque no momento que ele nasceu com vida, no momento que aquela pessoa respirou, ela já adquire a personalidade jurídica, né? Mas quando a gente fala do início da personalidade da pessoa jurídica e não da pessoa natural, essa matéria é um pouco diferente. É porque o artigo 45 do Código Civil, ele vai estabelecer, vocês podem ler aí comigo, que começa a existência legal das pessoas jurídicas de direito privado com a inscrição do ato constitutivo no respectivo registro. Então, diferentemente das pessoas naturais, que basta o nascimento com vida e você vai ser feito o registro depois, quer dizer, eu posso dizer que o registro da pessoa natural, ele é meramente declaratório. Ele serve apenas para declarar que aquela pessoa nasceu com vida, que aquela pessoa está viva. Eu estou declarando aquela situação. Mas aquela situação, o início da personalidade jurídica da pessoa natural, já iniciou de uma forma ou de outra, mesmo que eu não venha a declarar, mesmo que eu faça isso de forma posterior. Com relação às pessoas jurídicas, isso é um pouco diferente, porque o início da personalidade jurídica vai se dar justamente com a inscrição do ato constitutivo no registro. Ou seja, vamos supor, um grupo de pessoas se reúne e resolve constituir ali uma sociedade empresária, né? Vão abrir uma loja no comércio. Elas vão se reunir, vão conversar, vão se planejar, vão fazer os planos, vão ver qual é a melhor forma de exercer aquela atividade, vão redigir o contrato social daquela empresa,
Mas em todos esses momentos, eu ainda não tenho uma personalidade jurídica. A personalidade jurídica só vai passar a existir com o registro do ato constitutivo. Ou seja, esse registro, como o próprio nome diz, ato constitutivo, o registro é o que constitui a pessoa jurídica, visto que ela não tem existência própria, ela é um ser ideal, conforme autorizado pelo ordenamento jurídico. Ok, pessoal? Então, eu posso dizer que o registro da pessoa jurídica é o ato que a constitui, ou seja, ela vai passar a existir daquele momento em diante. Antes disso, aqueles atos preparatórios, reuniões, aquilo ali ainda não caracteriza, ainda não tem o condão de formar uma pessoa jurídica. Eu já vi, por exemplo, em prova de OAB, perguntando, né, qual é o momento que inicia a personalidade jurídica, se é a primeira reunião dos seus sócios, se é o momento em que o estatuto é assinado pelos sócios. Nem isso tudo estaria errado. A resposta correta seria que a personalidade jurídica inicia, né, com a inscrição do ato constitutivo no respectivo registro. Ok? O artigo 45 ele continua, né? Começa a existência legal das pessoas jurídicas de direito privado com a inscrição do ato constitutivo no respectivo registro, precedida, quando necessário, de autorização ou aprovação do Poder Executivo. O que é isso, pessoal? Acontece que, para o desempenho de algumas atividades, é necessário que haja uma autorização prévia do Poder Executivo. Isso não é regra, é uma exceção para algumas atividades em que o Estado entende que precisa exercer uma fiscalização maior, por ser uma atividade que pode gerar mais danos ou que seja mais relevante para a sociedade, né? Vou tentar citar algumas para vocês entenderem. Vamos supor que alguns alunos queiram constituir uma instituição financeira, ou seja, criar um banco. Você vai fazer o estatuto do banco, vai redigir, vai preparar, mas antes de fazer o registro só vai ser possível se antes disso você tiver uma autorização do Banco Central. Ok? Da mesma forma, por exemplo, empresas de seguro, você precisa ter uma autorização específica da FENASEG, Federação Nacional dos Seguros, planos de saúde devem ser autorizados previamente pela ANS, Agência Nacional de Saúde Suplementar. Então, em todos esses casos, antes do registro, vai ser necessária uma autorização do Poder Executivo. E qual vai ser o local em que eu vou registrar essa minha pessoa jurídica? Pessoal, dependendo da finalidade e do tipo dessa pessoa jurídica, ela vai ser registrada, como eu falei, no cartório de registro civil de pessoas jurídicas, no cartório, ou na junta comercial. Via de regra, a junta comercial vai ser o local de registro daquelas pessoas jurídicas que têm uma atividade empresarial, tá certo? A gente vai ver logo em seguida os tipos de pessoa jurídica, né? A classificação dessas pessoas jurídicas. Quando eu estiver falando, então, de uma sociedade empresária, ela vai ser registrada na junta comercial. E o que é a junta comercial? Ela nada mais é do que uma autarquia do Poder Executivo, vinculado ao governo do Estado, certo? Apesar disso, ela vai funcionar basicamente como um cartório, entre aspas, um cartório, né, administrado pelo Poder Executivo na forma de uma autarquia, tá certo? E nos casos, por exemplo, de fundação, de associações e de sociedades simples, não se preocupem que a gente vai ver daqui a pouco o que é que significa cada um
cada uma dessas pessoas jurídicas que eu estou falando, mas nesses casos nós vamos levar registro lá no cartório de registro civil de pessoa jurídica, tá certo? Que é um órgão aí vinculado ao Poder Judiciário. Quem fiscaliza esses cartórios, por exemplo, é o Tribunal de Justiça do Estado, é através da sua corregedoria. É feito um concurso para titularidade desses cartórios, e esses cartórios, então, é que vão fazer o registro aí das associações, das fundações, daquelas pessoas jurídicas que não tenham função empresarial, ok? Pessoal, é importante também a gente esclarecer o que se trata alguns entes específicos, porque eles ficam ali num limbo e às vezes não é claro a gente perceber se são pessoas jurídicas, se não são, o que é que eles se constituem, tá certo? A doutrina costuma chamar esses entes de entes despersonalizados. Despersonalizados. São eles, por exemplo, a massa falida, o espólio, o condomínio. Então, por exemplo, se você mora num condomínio, num apartamento, você paga ali o condomínio e você tem um síndico, né, um administrador daquele condomínio. Aquele condomínio vai ter CNPJ, ok? Vai estar inscrito no cadastro de pessoas jurídicas, mas aquele condomínio, ele não é uma pessoa jurídica. Ele é o que a gente chama de ente despersonalizado. Ele vai ter uma capacidade processual. O que significa isso? Significa que ele pode, por exemplo, entrar com ação na justiça para cobrar uma cota condominial, tá certo? Ele pode participar de uma relação processual, mas ele não vai ser uma pessoa jurídica. Ele não vai ter uma existência própria e apartada daquelas pessoas que o compõem. Da mesma forma, o espólio. Quando uma pessoa falece, é aberto o inventário e ali a gente passa a falar do espólio. Você vai ter um inventariante que vai administrar o conjunto de bens daquela pessoa que faleceu até o momento em que aqueles bens possam efetivamente ser registrados em nome dos herdeiros. Esse espólio, ele também figura como, ele pode entrar, por exemplo, com uma ação de cobrança de aluguel, com ação de reintegração de posse, vamos supor que um imóvel daquele espólio foi invadido. Então, o inventariante, representando o espólio, ele pode entrar na justiça para reaver aquele imóvel que foi invadido. Mas ali eu não tenho uma pessoa jurídica, certo? Ali eu tenho o que a gente chama de entes despersonalizados. Da mesma forma, a massa falida. Quando a empresa entra em falência, vai ser ingressado no judiciário um processo de falência, o juiz nomeia um síndico para a massa falida e aquele síndico vai atuar no sentido de pagar as dívidas daquela empresa que faliu. Ali também eu não trato essa massa falida, não é uma pessoa jurídica, tá certo, pessoal? Outra coisa importante a se falar são a respeito das sociedades irregulares ou de fato. Acho que todos nós já vimos, né? Às vezes, a pessoa vai exercer, por exemplo, uma atividade empresarial e começa a fazer de uma forma irregular. Vamos supor, na sua garagem, num quartinho da sua casa, no quintal. Começa ali a exercer uma atividade empresarial, por exemplo, venda de roupas, venda de objetos, e apesar de estar exercendo uma atividade empresarial, aquela pessoa não agiu da forma necessária para constituir uma pessoa jurídica, ou seja, não elaborou o estatuto, ou o contrato social, e principalmente não fez o registro necessário lá na junta comercial ou no cartório. O que é que vai acontecer? Vai acontecer que nós temos ali
De repente, uma sociedade que a gente chama de irregular ou de fato. Por quê? Porque ela não foi regularizada, ela não existe para o direito porque não foram cumpridos os requisitos necessários para a sua constituição. E o que é que isso vai significar? Ora, se eu não tenho registro, eu não vou ter uma separação patrimonial, eu não vou ter uma existência da pessoa jurídica separada da pessoa natural, e aquela pessoa ou aquelas pessoas que estão exercendo a atividade empresarial de forma irregular ou de fato, ela vai ter ou vai poder ter o seu patrimônio diretamente atingido. É, ou seja, ela vai contrair dívidas e vai contrair obrigações, não em nome de uma pessoa jurídica, mas em nome próprio. Né? Ela pode até botar lá uma placa bonita com o nome da empresa, criar um nome para uma loja, né? Ter um logotipo, ter uma embalagem, ter lá o símbolo, e você ter certeza que aquilo ali se trata de uma empresa realmente constituída. Né? Contudo, se ela não estiver sendo constituída na forma que a lei determina, ela vai ser uma sociedade regular. E vai significar que todas aquelas obrigações ali, aquelas vendas, o exercício daquela atividade econômica, vai estar sendo feito não em nome da pessoa jurídica, porque ela não existe, mas em nome próprio pela pessoa natural ou pelas pessoas naturais que estiverem exercendo aquela atividade. Certo? Então ela vai se responsabilizar diretamente. Pessoal, quase todos os livros de doutrina, e de pouco a pouco isso cai em concurso ou num exame de ordem, que trata da classificação das pessoas jurídicas. Certo? Primeira coisa que eu gostaria de dizer para vocês, até o conhecimento mesmo, porque às vezes a imprensa, as notícias, não costumam tratar essa matéria da forma técnica, né? Então, a primeira classificação que a gente tem aqui é quanto à nacionalidade da pessoa jurídica. A pessoa jurídica, ela pode ser nacional ou estrangeira. Mas veja bem, o que é que quer dizer isso? Aqui eu não estou procurando saber de onde vem aquela empresa, de onde vem o capital para montar aquela empresa. Eu estou querendo saber simplesmente se aquela empresa foi efetivamente constituída no Brasil ou não, se ela foi constituída em outro país e tem apenas uma representação no Brasil. Vamos tentar exemplificar. Por exemplo, as nossas montadoras que nós temos aqui, né? Nós temos a General Motors, que é americana, a Toyota, que é japonesa, a Fiat, que é italiana. Todas essas montadoras, apesar delas terem o capital delas montado, quer dizer, o capital para montar essas empresas veio de países estrangeiros, elas são pessoas jurídicas nacionais. Por quê? Porque elas são devidamente constituídas perante os órgãos específicos brasileiros. Por exemplo, elas são registradas na Junta Comercial. Então, no momento que isso acontece, eu posso dizer que uma empresa é nacional, mesmo que 100% do capital dela seja estrangeiro. Ok? Vamos imaginar que um norte-americano queira abrir uma empresa aqui no Brasil e 100% do capital, do dinheiro para abrir aquela empresa, venha dos Estados Unidos, né? Só que aqui no Brasil, ele fez, preparou lá o contrato social da empresa, registrou, levou a registro na Junta Comercial. Então, aquela empresa, apesar de ter um capital estrangeiro, mas ela é uma empresa nacional, ok? E às vezes isso aí pode gerar dúvida ou até um erro numa prova. Por outro lado, a pessoa jurídica estrangeira é aquela que não tem atuação
não tem registro no território nacional. Ela pode até ingressar juridicamente, vamos supor que ela precise demandar aqui para fazer a cobrança de algum valor que ela precisa receber, né? Mas é uma empresa que ela não foi registrada, os atos constitutivos dela não foram registrados no Brasil. Então ela é uma empresa que tanto a sede como o estatuto dela é estrangeiro, ok? Quanto à estrutura interna, nós temos duas espécies de pessoa jurídica. Nós temos a corporação e a fundação. A corporação é a mais comum, é aquela pessoa jurídica que ela é constituída em virtude dos seus membros, pessoas naturais, tá certo? Então, um conjunto de pessoas naturais vai formar o corpo daquela pessoa jurídica, por isso a gente chama de corporação. E temos a fundação. Diferentemente da corporação, a fundação ela tem como núcleo formador não pessoas, mas um patrimônio. A gente vai estudar logo em seguida a fundação, mas aqui o núcleo formador dela não vai ser um conjunto de pessoas, mas vai ser a dotação, a atribuição de um patrimônio. Só para adiantar, para que vocês possam começar a entender, uma pessoa pode, após a morte ou em vida, conferir determinado patrimônio para que seja constituída ali uma fundação, normalmente para fins de interesse relevante para a sociedade, né? Por exemplo, fins culturais, educacionais. Vamos supor uma pessoa que tem um patrimônio grande, quando ela falece, ela vai deixar um patrimônio lá para que seja ali formada uma faculdade, uma escola, né? E a partir daquele patrimônio que vai ser constituída a fundação. O ponto de partida não vai ser a reunião de pessoas, mas vai ser a atribuição de um patrimônio, né? E aí depois disso é que a fundação vai passar a existir, ok? Por sua vez, essas corporações aqui que a gente viu, elas vão se dividir em associações, que são aqueles entes sem finalidade lucrativa, ou sociedades, ok? A gente vai ver cada uma desses entes de forma especificada, ok? E a sociedade, por sua vez, ela pode ser uma sociedade simples ou uma sociedade empresária, tá certo? Vamos ver também aqui o que é que significa a sociedade simples e a sociedade empresária, ok? E quanto à função, eu vou pular essa observação porque a gente vai ver no slide seguinte, tá certo? Com relação às sociedades de advogados. E quanto à função da pessoa jurídica, nós vamos ter pessoas jurídicas de direito público, que eu vou só elencar aqui para vocês, porque dela se trata no, na disciplina de direito administrativo. A de direito público pode ser direito público interno ou externo. A de direito público interno vai ser aquela de existência dentro do território nacional, por exemplo, estados, municípios, etc. E a de direito público externo, aquelas de representação internacional, tá certo? E temos as pessoas jurídicas de direito privado, que vão ser essas aqui as que são objeto da nossa análise no curso de Direito Civil. Acontece que o Direito Civil brasileiro, o nosso Código Civil atual, não precisava ter feito isso, mas ele lá nos seus artigos 41, 42, 43, ele especificou quais são os entes de direito público interno, externo e de direito privado. O direito privado no 44. Mas ele nem precisaria ter feito isso, porque o objetivo do Código Civil
é unicamente tratar sobre as pessoas jurídicas de direito privado. Então vamos lá, apenas para vocês terem conhecimento, né? As pessoas jurídicas de direito público interno estão lá no artigo 41 do Código Civil. São elas a União, os Estados, o Distrito Federal e os Territórios, os municípios, as autarquias e as associações públicas. As de direito público externo são os estados estrangeiros e todas as pessoas que forem regidas pelo direito internacional público, como, por exemplo, Organização de Nações Unidas, Organização Mundial do Comércio e por aí vai, né? Mercosul, todas essas entidades. E, em seguida, no artigo 44, que vai ser o nosso objeto aqui principal, o Código Civil cita quais são as pessoas jurídicas de direito privado. E são elas as associações, as sociedades, as fundações. E aí o código resolveu, por matéria técnica, trazer de forma expressa as organizações religiosas e os partidos políticos, né, aí no inciso 4 e 5, apesar que tanto as associações religiosas como os partidos políticos, elas são simplesmente associações, tá certo? Então, apesar de serem associações, o Código Civil achou por bem trazer elas de forma expressa aí no artigo 44, tanto devido à importância desses entes, né, as organizações religiosas e os partidos políticos, quanto também por uma historinha que deu muita confusão na época do Código Civil, porque o Código Civil, quando foi editado, ele trouxe um prazo para que as entidades de direito privado se adequassem a ele, tá certo? O Poder Executivo e o Poder Legislativo resolveram, em determinado momento, conceder um prazo diferenciado aos partidos políticos e às organizações religiosas. E, por conta disso, era necessário trazer eles de forma autônoma aqui no 44. Então, o fato deles constarem aí não é porque eles têm sejam pessoas jurídicas, entidades diferentes, porque eles são realmente associações, mas unicamente pelo fato deles terem aí tido um tratamento diferenciado no que tange ao momento em que o Código Civil estabeleceu para que as pessoas jurídicas de direito privado se adaptassem a ele, tá certo? E aí, por último, nós temos aí uma entidadezinha nova, que é a mais recente, no inciso 6, que são as empresas individuais de responsabilidade limitada, as chamadas EIRELIs. Aqui, apesar da gente ter uma empresa individual, o Código Civil achou por bem, o legislador achou por bem, que essas empresas individuais tivessem, apesar de só ter um sócio, tá certo? Não serem composta por mais de uma pessoa, mas achou por bem conferir a possibilidade das empresas individuais terem uma separação patrimonial entre o patrimônio da empresa individual e o seu sócio único, certo? Mas isso aí vai ser objeto de análise mais profunda lá no direito empresarial, certo? Também para esclarecer para vocês, desses incisos aqui, as sociedades empresárias e, obviamente, como eu acabei de falar, das empresas individuais de responsabilidade limitada, elas vão ser tratadas de forma mais específica lá na disciplina de direito empresarial, tá certo? Para a nossa disciplina aqui de direito civil, parte geral, a gente vai, com relação às sociedades aqui, apenas distinguir a sociedade simples da sociedade empresária e trazer algumas características diferenciadoras dessas duas instituições, tá certo? Nós não vamos aqui adentrar e explicar os tipos de sociedade empresária, né? Sociedade anônima, sociedade limitada, né? Nós não vamos aqui adentrar nesses subtipos de sociedades empresárias,
porque dessa matéria vai se ocupar a disciplina lá no futuro de direito empresarial, ok? Então, já deixo isso aí também certo para vocês, que a gente vai dar aqui no que tange as sociedades empresárias e a empresa individual de responsabilidade limitada, apenas alguns traços básicos, definidores dessas pessoas jurídicas, ok? Então vamos lá, pessoal. Vamos analisar aí cada uma desses tipos de pessoa jurídica, tá bom? Eu acredito que desde o começo da aula até aqui vocês já devem estar com algumas dúvidas, né? E que vão se somar algumas outras até o final da aula de hoje. Como essa aula está sendo postada no Google Classroom, né? Vocês podem e devem utilizar esse sistema, que é um sistema bem compatível mesmo com o ensino à distância, para tirar essas dúvidas de vocês, ou mesmo para que a gente possa discutir aqui determinada opinião, né? Como a gente sempre faz nas nossas aulas. Se concorda com coisa, se não concorda, se acha estranho, né? Isso tudo é interessante para a nossa discussão, né? Para o nosso aprimoramento. Então fiquem à vontade, tanto para trazer as dúvidas de vocês, né? Como a gente não está aqui com essa aula sendo transmitida ao vivo, mas fiquem à vontade para que essas dúvidas possam ser tiradas depois, tá bom? Ou então guardem aí, anotem as dúvidas, e aí na aula que vem, na nossa aulazinha de revisão, a gente conversa sobre isso, tá bom? Mas anotem para vocês não esquecerem. E também, pessoal, como a gente não está tendo essa oportunidade de estar online, eu peço também para que a aula de hoje seja assistida e que possa também ser unida, né, cotejada com uma leiturazinha, no mínimo, do Código Civil, tá certo? E, se possível, também de uma doutrina. Eu estou mandando para vocês, eu vou postar também um livro, o um capítulo sobre o assunto de pessoa jurídica, para que quem possa e tenha tempo, dá uma lidazinha também. Eu acho que, como boa parte estão em casa, sem trabalhar, a gente tendo um pouquinho de rigor e de organização, dá para dar uma olhada nisso tudo, né? Então vamos lá, vamos prosseguindo aqui para o estudo das associações. As associações, né, como a gente sabe, são pessoas jurídicas de direito privado, constituída de pessoas. Lembram lá que eu falei entre as corporações e as fundações? As corporações são constituídas de pessoas, e as associações são uma das espécies de corporações. Então, são pessoas jurídicas de direito privado, constituídas de pessoas, que reúnem seus esforços para a realização de fins não econômicos, né, conforme lá o artigo 53 do Código Civil. Ok? Pessoal, para a gente exemplificar uma associação, a gente pode trazer aqui para vocês vários exemplos, como, por exemplo, os clubes de lazer, ou associações que são formadas, associações de bairros, né? Os partidos políticos são são tipos de associações. Em todos esses entes, a gente tem que as pessoas se uniram para desempenhar um fim, uma atividade comum, tá certo? Essa atividade, obviamente, ela não tem uma natureza econômica. Ou seja, a associação não tem objetivo lucrativo. Ela não tem o objetivo de realizar a divisão dos seus resultados entre os seus membros, né? Por exemplo, uma associação, um clube. Em momento nenhum o clube vai dividir, vai arrecadar dinheiro, lucrar e distribuir dinheiro entre os seus membros. O que não quer dizer que essas associações elas sejam deficitárias, não é isso. A associação, normalmente, ela tem alguma forma de patrocínio, ou seja, de arrecadar dinheiro, e é até bom que ela tenha um resultado superavitário, ou seja,
que ela arrecade mais dinheiro do que o que ela gasta. O que muda é que ela não tem o objetivo, como uma sociedade empresarial, de auferir lucro e de distribuir esse lucro perante os seus membros, certo? Então, uma associação, vamos supor, um clube, uma associação de moradores, ela obviamente ela vai buscar ser superavitária, arrecadar mais do que o que ela gasta nos seus objetivos. Por quê? Porque ela precisa se manter. É? Mas ela, em momento nenhum, ela vai pegar esse resultado financeiro positivo e vai distribuir entre os seus membros, certo? Outra coisa importante das associações, ela não tem finalidade lucrativa e os objetivos dela vão ser o que a gente pode chamar de objetivos altruísticos, ou seja, objetivo científico, religioso, educativo, cultural, político, recreativo e aí vai, né? Ou seja, ela vai ter sempre um objetivo altruístico ou de trazer um bem para a sociedade ou para os seus associados, né? Normalmente, pessoal, o artigo 56 do Código Civil, ele estabelece que a qualidade de associado ela não se transmite. O que quer dizer isso? Quer dizer que se algum dos membros associados vier a falecer, salvo se a associação no seu ato constitutivo prevê de forma diferente, mas os herdeiros daquele associado não se tornam automaticamente associados. Tá certo? Porque essa qualidade de associado, ela não vai se transmitir aos herdeiros. Por quê? Ora, porque se os associados se uniram para a realização de fins comuns, né? O legislador pensa que essas pessoas elas têm um vínculo de interesse particular que as uniu. Elas têm um motivo específico para terem se reunido. Por exemplo, se a gente pensar aqui num partido político, a gente tem um liame ideológico entre aquelas pessoas que se uniram para fundar um partido político. É aquelas pessoas compactuam de determinados ideais políticos, né? Vamos supor, um ideal liberal, um ideal conservador, ou um ideal de social-democracia, ou por aí vai. E não vai gerar automaticamente que os seus herdeiros, no seu falecimento, tenham ou comunguem nesses mesmos ideais. Perfeito? Então, a qualidade de associado, ela não é transmitida, nem mesmo aos herdeiros. Salvo, obviamente, se isso aí o estatuto trouxer de forma diferente. Certo? Normalmente, quando a gente fala, vamos supor, de clubes de lazer, normalmente essa ação de determinados clubes, ela se transmite aos herdeiros. Mas por quê? Porque lá no Estatuto da Associação trouxe a previsão de forma expressa. Ok? Pessoal, eu pulei aqui, mas vou lhe dar agora falar para vocês esse o primeiro item, né? Nas associações, isso aí a gente vai tentando imaginar, observando os casos concretos. Mas não há direitos e obrigações recíprocos entre os seus membros. Ou seja, eu tenho uma relação. Vou tentar desenhar aqui. Tenho aqui a associação. E cada um dos membros, ele tem uma obrigação individual diretamente para com a associação. Ou seja, não é relevante o contato e a obrigação entre um membro da associação e outro, mas entre unicamente entre o associado e a associação. Isso aí é um pouquinho difícil da gente verificar, mas imaginem aí, determinado membro de um partido político, ele não tem obrigação em relação a outro membro do mesmo partido. Um filiado ao partido, ele não tem obrigação nenhuma em relação a outro membro.
ele vai ter obrigações apenas em relação ao partido em si, à associação. Vamos supor também um clube. Nós vamos ter lá, por exemplo, uma associação atlética do Banco do Brasil. Os membros que formam esse clube não têm obrigação de um em relação ao outro, mas eles têm uma ação que vai dar direito a eles usufruir do patrimônio e dos serviços prestados por aquele clube, né? Então, a relação se dá entre cada um dos associados e a associação, a pessoa jurídica da associação, né? E não entre um associado e outro, tá certo? E finalmente, pessoal, finalmente, quando a gente observar, em caso que quando acontecer a dissolução de uma associação, o patrimônio dessa associação não vai ser dividido entre os associados. Sempre que houver uma dissolução da associação, o patrimônio primeiro vai ser utilizado para pagar as dívidas daquela associação, né? E o remanescente vai ser direcionado a outra entidade semelhante que seja discriminada lá no estatuto social, né? Ou seja, uma associação normalmente que vise o mesmo interesse daquela associação que está tendo dissolvida. E, em último caso, vai ser direcionado ao poder público. Ok? Passadas aí as associações, outra espécie de corporação são as sociedades, certo? Vocês podem ler comigo que celebram um contrato de sociedade as pessoas que reciprocamente se obrigam com bens ou serviços para o exercício de atividade econômica, visando a partilha entre si dos resultados. Já dá para ver aí claramente a diferença entre a sociedade e a associação, né? Na associação, a gente não tem a partilha dos resultados entre os associados, que na sociedade a gente vai ter como objetivo básico, né? A sociedade, ela busca justamente exercer uma atividade econômica, ou seja, uma atividade lucrativa, com o intuito de quê? De partilhar os resultados entre os sócios. É obrigatório ter resultado para partilhar? Não, não é obrigatório, porque a sociedade pode inclusive estar tendo prejuízo e não ter resultado positivo nenhum para partilhar. Mas vejam que o objetivo da sociedade é esse, é de ter um resultado positivo, é de gerar bens e riquezas e distribuir essa riqueza entre os seus sócios, ok? E para isso, aqui outra diferença entre a sociedade e a associação, vocês viram lá que as pessoas que compõem a associação, elas não têm obrigações recíprocas, né? E aqui na sociedade elas têm, ou seja, os sócios se obrigam reciprocamente. De que forma? Alguns sócios vão dispor de valor, ou do seu trabalho pessoal, ou do seu serviço, para que aquele empreendimento vá à frente, né? Então aqui eu tenho um conjunto de obrigações entre um sócio e outro. É relevante a relação entre um sócio e outro, e não apenas entre o sócio e a pessoa jurídica da sociedade. Conseguiram perceber essa diferença entre a sociedade e a associação? Ok? Existem dois tipos básicos de sociedades, pessoal. Nós temos a sociedade simples, que é muito claro da gente perceber do que se trata. As sociedades simples são aquelas sociedades constituídas por profissionais que atuam em uma mesma área ou por prestadores de serviços técnicos, bem como também nos casos das cooperativas. Vamos dar exemplos. Uma clínica de médicos, um escritório de advocacia, um escritório de contabilidade. Todas essas esses exemplos são chamados sociedades simples. Por quê? Porque são constituídas por profissionais que atuam na sua mesma área de atuação, né? Que visa atuar em conjunto, tá certo? Então,
bem claro a gente vê aí o que se trata a sociedade simples. E nós temos também as cooperativas, né? Por exemplo, uma cooperativa de agricultores. Uma cooperativa de agricultores que visam produzir café na Serra de Maturité. Então, aqueles agricultores estão desempenhando um mesmo serviço, né? E se constituindo por meio de uma cooperativa. Essa cooperativa nada mais é do que uma sociedade chamada sociedade simples. Ok? Só mais uma coisa com relação à sociedade simples. Caso específico das sociedades de advogados, e só nesse caso, nós vamos ter que o registro vai ser realizado na Ordem dos Advogados do Brasil, ou seja, na OAB. Então, todas as sociedades simples vão ser registradas lá no cartório de registro civil de pessoa jurídica, com exceção da sociedade simples composta por advogados. Essa sociedade de advogados vai ser levada a registro na OAB, ok? E por que isso? Porque o legislador determinou que assim fosse, né? Pela importância, da OAB para a sociedade, né? E pelas características do trabalho dos advogados. Então, nesse caso específico, essa sociedade simples de advogados não vai ser registrada no cartório, mas sim na OAB. Perfeito? E nós temos, em seguida, o que nós chamamos de sociedades empresárias. E aí a gente abre todo um leque de entidades que a gente vai estudar, como eu falei, lá no futuro no direito empresarial, tá certo? Mas aqui o que é que a gente precisa saber para a nossa parte geral de direito civil? Nós precisamos saber que as sociedades empresárias, elas têm por objetivo o exercício da atividade própria de empresário, ou seja, da atividade econômica e organizada para a produção ou a circulação de bens ou de serviços. Ok? Então, todas essas sociedades, né, que visam exercer atividade empresária, que a gente vê aí no comércio, indústrias, né, e várias espécies, mas desde que visem a produção ou a circulação de bens ou de serviços, são chamadas sociedades empresárias. E essas sociedades vão poder ser constituídas aí por diversos tipos diferentes, né? Só para exemplificar, por exemplo, a sociedade limitada, nós temos as sociedades anônimas, e por aí vai. Não vai ser objeto aqui do nosso estudo, ok? E agora vamos ver o nosso último tipo aqui de pessoa jurídica. Nós vimos lá aquela divisão entre corporações e fundações, né? As corporações, nós vimos que elas são formadas por pessoas, e agora nós temos aqui as fundações. As fundações, elas constituem um acervo de bens que recebe personalidade jurídica própria para a realização de fins determinados de interesse público e de modo permanente e estável, certo? A fundação vai ser criada ou por ato entre vivo, pela vontade do seu instituidor, tanto vivo como por causa mortis, para desempenhar uma finalidade também que a gente chama de finalidade ideal, que vai ser uma finalidade religiosa, moral, cultural ou assistencial. E essa finalidade, ela é imutável, ou seja, uma vez constituída a fundação, ela não pode mudar. Ela não pode mudar a sua finalidade, certo? Essa finalidade, ela é imutável. Então, o artigo 62, ele diz que para criar uma fundação, o seu instituidor fará por escritura pública ou testamento, ou seja, pode ser só por um ato após a morte, uma dotação especial de bens livres, especificando o fim a que ela se destina e declarando, se quiser, a maneira de administrá-la. Vamos dar um exemplo aqui de fundação? Uma fundação bastante conhecida aqui no nosso estado é, por exemplo, a Fundação da Universidade de Fortaleza, da Unifor, né? Ali,
o empresário Edson Queiroz dotou um determinado patrimônio. Quando a gente fala de patrimônio, pessoal, pode ser um patrimônio imobiliário, um terreno, pode ser um patrimônio econômico, uma determinada aplicação bancária, um determinado valor em dinheiro, pode ser direitos a serem recebidos, né? E ele doutou determinado patrimônio para que fosse edificada e constituída ali uma universidade, né? E aí a gente tem a universidade como espécie de finalidade cultural, ok? Então ele pegou, foi que a fundação estabeleceu o patrimônio da fundação da Unifor e estabeleceu a finalidade da Unifor, que seria o exercício da atividade de ensino superior, ok? E aí, como é que a fundação se constitui? É só pegar esse patrimônio? Como é que a gente vai fazer de um patrimônio deixar de ser meramente um patrimônio a ser efetivamente uma fundação? Então a gente tem aí alguns passos que precisam ser cumpridos, tá certo? Inicialmente, a dotação, ou seja, a separação daquele patrimônio, que vai ser feito por escritura pública ou por testamento, tá certo? Pode ser que essa dotação seja insuficiente para a realização da fundação, né? Se ela for insuficiente, aí o artigo 63 do Código Civil vai dizer como deve se proceder. O artigo 63 diz o seguinte: quando insuficientes para constituir a fundação, os bens a ela destinados serão, se de outro modo não dispuser o instituidor, incorporados em outra fundação que se propõe a fim igual ou semelhante. Ou seja, vamos supor lá que o patrimônio deixado pelo Edson Queiroz não fosse suficiente para construir a Unifor. Então você ia pegar esse patrimônio deixado e ia fazer com que ele fosse incorporado a outra fundação que tivesse o mesmo objetivo da Unifor. Perfeito? A partir dessa dotação, no momento que eu tenho aquele patrimônio reservado, vai ser elaborado o estatuto. Esse estatuto tanto pode ser elaborado pelo próprio instituidor, como no caso do instituidor não ter elaborado o estatuto, ele vai poder ser elaborado pelo Ministério Público, certo? E aqui eu já destaco para vocês, no que tange à fundação, como ela não é constituída de pessoas, mas de um patrimônio e de um objetivo, vai caber ao Ministério Público fiscalizar para que aquele patrimônio seja utilizado por aquele objetivo que foi estabelecido, tá certo? Então o Ministério Público ele vai atuar desde a aprovação do estatuto até a fiscalização das fundações, né? É ele que vai ver se essa fundação está sendo administrada da forma correta, né? Se ela está buscando atingir o objetivo dela. Isso aí tudo vai ser feito pelo Ministério Público. E após tudo isso acontecer, né, a adotação, elaboração do estatuto e aprovação do estatuto pelo Ministério Público, aí sim a fundação vai ser levada a registro e vai passar a funcionar. Ok? Pessoal, então vamos terminando por aqui hoje. Muito obrigado por tudo. Qualquer dúvida, estou sempre à disposição de vocês, certo? Na próxima aula, então, a gente prossegue com a desconsideração da pessoa jurídica e logo em seguida nós vamos falar sobre domicílio, tá bom? Então, um forte abraço, boa noite a todos.